time em campo mais uma vez está aqui, na UFJF, onde está concentrando um grande número de jovens para assistir o jogo do Brasil e Costa Rica. Vamos assistir daí? Gol! Olha só que menina linda que eu estou agora, super estilosa, Rayane. Xará! Xará, Rayane. Você vai participar agora de uma gincana da Ribeira e Arrabal. Olha só, é muito simples. Você vai ter que me mostrar nessa imagem uma cobertura para você ganhar um brinde exclusivo da Ribeira e Arrabal. Tá. É só você mostrar, olha, tem mais de uma opção. Tem aqui. Aqui. Gente, o pessoal é um fenômeno, acha tudo. Parabéns, Rayane. Ó, um brinde exclusivo. Eu queria que você agora conferisse o seu brinde. Tá bom. Olha! Olha, Rayane, agora você está preparada para curtir o próximo jogo do Brasil. Parabéns! Obrigada! Eu estou agora com meu brinde escondido aqui, senão ela vai adivinhar a resposta. Aline, qual que é a maior e melhor rede de fibra ótica aqui de Juiz de Fora? Caroline. Olha só, ela acertou, gente. Parabéns. Gente, é muito bom. Recomendo, com certeza. Tenho lá em casa. E é o que há. Vai, Brasil. Estou aqui com um brinde. Se vocês me responderem uma pergunta, vocês ganham ele. Vocês topam? Uhum, demais. Topa. Qual que é a maior e melhor rede de fibra ótica aqui de Juiz de Fora? Powerline! Ah, parabéns! Ai, Ítalo, pergunta muito simples para ganhar um brinde. Qual que é a maior e melhor rede de fibra ótica aqui de Juiz de Fora? Powerline. Ah, acertou! Ai, porra! Tamo junto aí, Powerline. Valeu, é nóis! O TM Happy Hour esteve hoje na UFJR, mas a próxima vez pode estar aí com você, curtindo o jogo do Brasil!